lied on the slide. Whatever comes, comes too clear. Do you slide on all your nights like this? Do you try on all your nights like this? Put some spotlight on the side. And whatever comes, comes too clear. All this jewelry ain't no use when it's this dark. It's my favorite part, we see the lights that got so far. It went too fast, we couldn't reach it with the arm. Wrist on the wrist, a link of charms. Laying real still, a link of parts. Like we could die all young. Like we could die all blind, huh? If we could see in 2020, twice we could see it till the end. Put that spotlight on her face. Put that spotlight on her face. We gon' pipe up and turn up. We gon' light up and burn up. Mama too hot like a. Like what? Mama too hot like a furnace. I got a 100 G's, I'ma go, y'all. My diamonds 2, 3, 4. Whoa, whoa. She said you need to let me go. Whoa, whoa. Olá, estamos aqui na Galeria Urbana, no espaço Bender e Malheiros. Eu, Cris Bender, juntamente do meu sócio Neto Malheiros, vamos apresentar agora o trabalho de transformação que fizemos com Andressa Oliveira. O estúdio Bender Malheiros realizou esse trabalho de mechas californianas doce de leite aos tons de caramelos, que é super tendência agora do verão 2019. Sou Renata Bueno, parceira da Galeria Urbana. Estamos aqui com a Andressa, a nossa modelo, que fez um tratamento com a Camila Groff na Espaço Sorriso, um tratamento de ortodontia. Fez também um tratamento de micropigmentação, fio a fio, com a Cláudia Soares. E está usando o look da Renata Bueno Roupas e Acessórios, onde optamos por vesti-la com tendência primavera-verão 2019, que é um floral, que está super em alta, com tecidos leves. A modelo também está utilizando acessórios da nossa loja, que são peças exclusivas e escolhidas para clientes que buscam estilo e sofisticação. Venham conhecer o nosso espaço, estamos esperando vocês, profissionais preparados, de alta qualidade. Estamos aqui na Marechal Floriano, 1586, nos fundos da Oncologia da Unimed. Quem não conhece aqui, fica no centro da cidade. Um abraço a todos, estamos aguardando vocês aí. Valeu! Since you left, I've been holding on to a memory. Since you walked out that door.